A plataforma X atualizou os termos de uso e, a partir de agora, dados fornecidos pelos usuários vão alimentar mecanismos de inteligência artificial. A Soraya Lawant tem os detalhes para a gente dessa atualização. Bom dia, Soraya. Oi, Colombo, bom dia para você, bom dia a todos. Isso mesmo, o X, o antigo Twitter, está atualizando seus termos de serviço e talvez muitos usuários acabem aceitando essa mudança sem nem perceber na hora de utilizar a plataforma, né? Porque agora todos os posts serão utilizados para treinar inteligência artificial, assim como o Grok, que seria uma espécie de rival do ChatGPT, que também é do Elon Musk. Que essas mudanças já passam a valer este ano. A partir do dia 15 de novembro, então, todos os usuários da plataforma não vão poder mais se opor à utilização de informações pessoais para treinar a inteligência artificial. Os termos deixam claro o que todos os posts ou então também mídia compartilhada pelos usuários do X, seja áudio, imagem ou vídeo, serão utilizados para treinar inteligência artificial. Então, basicamente, se você está utilizando a plataforma, o X, para compartilhar qualquer tipo de coisa, você basicamente está concordando com esses novos termos e políticas de privacidade. Agora, se você não concordar, a partir do dia 15 de novembro, então você vai ter que deixar de utilizar a plataforma. A única maneira, então, para se recusar a essa prática é não utilizar mais o X. Em junho, a Autoridade Nacional de Proteção de Dados, a ANPD, vetou que a Meta, que é a empresa dona do Facebook e do Instagram, use os dados de brasileiros para ferramentas de inteligência artificial. O órgão diz que essa medida vai contra a Lei de Proteção Geral de Dados. No caso do X, essas mudanças são válidas para modelos de inteligência artificial generativa ou não. Soraya Lawant, ao vivo e direto de São Paulo. Deixa eu chamar o Kobayashi para nos dar um panorama legal dessa, não é uma oferta, né? Dessa imposição feita pelo X, como a Soraya resumiu. Ou aceita e usa ou cai fora. É legal, Nelson Kobayashi? É um caminho sem volta, Rafael, a utilização dos dados pessoais para alimentação do banco de dados da inteligência artificial, até porque é uma inteligência que depende desses comandos, dessas informações todas para gerar o seu conteúdo, mas há uma grande preocupação sobre quais os dados serão compartilhados, porque se a plataforma se utilizar simplesmente dos posts, excelente, é o modo de escrita, são os assuntos, são as hashtags, são os conteúdos curtidos ou compartilhados que vão indicar a inteligência artificial quais os conteúdos mais próximos do usuário. A preocupação se dá quando esses dados são dados outros mais sensíveis. Será que pode haver um compartilhamento de dados daquilo que é, por exemplo, a geolocalização do usuário ou os contatos que esse usuário tem no seu aparelho celular ou as questões financeiras que estão também no aparelho celular de cada um dos usuários? São dados que talvez passam do limite da sensibilidade que justifique um compartilhamento ou não. A gente tem no Brasil a Lei Geral de Proteção de Dados que estipula, inclusive, alguns dos dados que são sensíveis, que não devem ser compartilhados e que em algum momento pode chocar com essa nova política das plataformas, a política de privacidade. É um caminho sem volta, o compartilhamento de dados para a geração de inteligência artificial, mas a preocupação fica justamente em quais os dados podem ou não ser compartilhados.